Sisi Itali se halo lançamento ba foso kilograma ida, ho folin centavo sito nulo iha tempo badak. Presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Arroyo Serrano, ateten, programa demoplot, seila para bangira hatulu resultado diak, iha politika, hasai produsang, iha railaran, ho diredus sasang importasang. Tuir Jorge Serrano, tempo badak se Itali se halo lançamento ba fos ho marca premium, tambah programa demoplot nebe, durante nese se Itali ha mutu ko parceru sira implementa iha municipio sira, dedaune halo hela kulieta. Albotida, kaun agricultor sirmos la suporta. Tanemo rian kanda agricultor se la koi servisona, kan empresari sir tu mayona, empresari sir matama lanso natar, ita buat sira ma buat ruerit. O aluga natar, o sai trabalhador pa empresa. Hau ida ne hau la koi, hau sekar opta primero makne, agricultor sira mak ting sai produtor, it servisa motu kata sai produsau, i osang ita buat sir lima. Ita buat sira ma determina presu mercado ia base. Esforso se sei halo, akara kato presu mercado, presu fosa mercado, no máximo, máximo 70 cêntimos por cada quilograma. Agora não é fosse aí gira, $1 e tal. Tá mais cedo, tá mais da produção que com anil. Cato a cedo, não é que ah, está tudo fosse assim, né? Hare kulit folintum. E como está sai produção macas, vejo folintum, está fã ambara, está reta na fati. Né cálculo que está ralo. Aí, ao dali de tal, está cara, cala esforço, tu fosse Timor-Leste, ita ne fosse ita porus rasi, fosse ita porus rasi, máximo 70 centus por cada quilograma, e é fosse bem outro, fosse premium. Há um maluco será o esforço, e a tempo para, maroma tulum, colheita será lá o dia, ita se lança, ita por luto nacional ira, e o fosse, primeira vez, ita história, tal no mercado, a tu tareca, ita ne fosse, tem valor único lá, fosse dia calá. Maluco será tene, ita ne fosse dia. Vê, se dá plança, tá manema, tem outro se anuim, mas fosse importação dele. Dadaun ne se seiteli kulieta hare hamutuk hektar sanulu resin tolu, makanesan munisipiu Maliana hektar rua, baukau hektar ida, no munisipiu Kovalima hamutuk hektar sanulu. Lamberto da Silva, GMN.